Oi! Ela tá congelada, pode ser que ela... Vem cá. Vem cá, mãe, pra você ver um negócio. Bacana demais, ó. Pera aí, sua mãe vem. Eu tenho que pegar seu capote, mano. Vamos botar no YouTube. Mãe, ele lava champanhe na taça, olha isso aí. Liga o seu. Já tá filmando, né? Ah, quebrou. Tá. Quebrou a pontinha? Olha lá, olha. Nossa, mostra aí o rota dela. A segunda, a rota não filmou. Mota o rota. Isso tá... chama taçagem. Mostra o rota dela. Aí, ó. Arrasta pra Deus. E vem tornar.